Se você é uma mulher moderna, você não pode viver sem a sua necessaire básica. E você vai aprender hoje com os produtos Hotman o que você faz para ficar bem no dia a dia. Não é esse o programa de hoje. Tudo começa com um amor âmbar. Se você não sabe o que é isso, você tem problemas. Você não quer falar dos outros? Do comercial? De repente eu senti uma coisa andando no meu pé. Ai, cadê uma barata? Mata. Essa era muito grande. E ela era tipo desse tamanho. Não é uma criatura de Deus barata. É um alien, um zumbi. É. Eu não tenho medo. Ai, é nojo. Ah, eu ando no meu pé, sabe? Bate, tala, palma, tala, bate, tala, palma, bate, bate, tala, palma. Calor. E eu tinha tido um pesadelo que eu estava comprando um All-Star preto. Compraram um All-Star preto? Virou um pesadelo, fez você acordar com medo. E eu não conseguia mais dormir. É, e parecia uma coisa assim, meu Deus. Falei, meu, que droga, por que eu tava preocupada com isso? Eu nem preciso. O meu branco sujo dá pra usar, tá quase preto. Blá, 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 blá. Blá, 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 blá. Tá certo? Eu sou uma péssima atriz. Tipo, eu tô aqui, meu braço tá aqui, né? Assim. Desculpa, Kátia, foi mal. Isso é... O acasalamento de duas libélulas. Acertou! Sua vez. É, eu mandei o Claudinho Bochecha. Perfeito. Ai, como que eles fazem? Eu nunca soube. Não, eles passam um braço por dentro, não é assim? É provável que você lembre da Beatrix Kiddo, personagem do filme Kill Bill. É filme Kill Bill, qual é o meu problema? Eu tô doidinha. É interessante como você consegue assobiar com a voz. É. Até o próximo programa. Aí a Paulinha faz assim. Aí eu entro aqui e faço tchau. Pode ser? Tá legal? Tá bom.